Olha aí, pessoal. Agora aqui no Recife é assim. Chove, para, chove, para. E aí a gente aproveita aquele momento que parou de chover, dá uma saidinha, faz o que tem que fazer antes que a chuva volte, né? E agora à tarde, com direito a um arco-íris maravilhoso, eu tô indo com o marido na farmácia, depois vou dar um saltinho no supermercado. Mas dei uma paradinha para curtir, ó, essa maravilha de arco-íris agora à tarde aqui na Praia de Boa Viagem. Lindo, lindo, lindo. Vou mostrar para vocês melhor. Que lindo, pessoal. Tá de um canto a outro, né? Top, top, top. Aí ele termina ali. Ó. Maravilha de arco-íris. E aí tá meio que um friozinho. Eu coloquei um lenço aqui para aquecer a minha garganta, né? Olha que lindo o arco-íris. E da minha sala eu fico vendo aquela parte ali, bem colorida, viu? Tá? Ah, eu vou passar pelo parquinho ali, viu? E tem que ser assim. Daqui a pouco começa a chuviscar. Lindo, lindo, lindo o arco-íris. Aproveitar. Tem até uma galera fazendo ginástica ali, gastando as calorias, né, das comidas de milho que comeram aqui no São João do Recife. A galera, tá aqui, ó. Pessoal, deixar a galera aqui na sua vida ganha e eu vou aproveitar para atravessar aqui antes que o sinal abra. Ó, o marido já tá ali com o carrinho, né? Ficamos naquela, leva carrinho, não leva, levar, porque pode ser que a gente compre mais alguma coisa e aí pesa melhor o carrinho do que vir com as sacolas pesadas, penduradas. Aqui, ó. Tá dando... Ah, o arco-íris continua ali. Tá lindo o arco-íris. Continua ali na praia. Tá, essa época é boa. Tá a graminha aqui, né? A chuva molha e a bichinha fica ressecada. E aí eu botei esse lenço aqui, eu já tô sentindo esquentar. Não tem jeito. A minha filha toda alegre hoje. Ah, eu vou botar o meu casaco. Aí o sol saiu. Olha lá, o sol nessa época se expõe. Ali, ó, né? É ali que o bichinho fica. Vamos lá. Um arco-íris de energia. Ali, olha, de tardezinha, fica muito bonito, viu? Aquela parte ali, quando é a tarde, aqui o sol fica lindo. Hello. Olha, botou flores aqui, foi? Ai, pessoal, meu amigo aqui, Maciel. Olá, Maciel Flores. Maciel Flores, tá aqui na Dona Lindu? Com certeza. Olha aqui, ó. Dançar balé. Olha que lindo. Ah, que lindo, pessoal. Deixa eu abrir aqui pra mostrar. Ai, pessoal, que maravilha. De Maciel. Fantástico. Olha, lindo. Tem várias opções. Ah, balões. É.
chocolate. Chocolate, é a galera que vem dançar balé, né, Maciel? Isso. Né? Para as futuras bailarinas Ana Botafogo. Ah, que maravilha, Ana Botafogo, pessoal. É uma escola que tem aqui, ó. Só sai top, viu, a galera, né? É, com certeza. E aí, ó. Mas houve o balé que é da Danusa Moura. Danusa Moura. Maravilha. Aí, Maciel é meu amigo aqui, ó. Vende flores há muitos anos, né, Maciel? Com certeza, já. Muitas, já casei muitas, viu? Já casei muitas. Então é isso aí, Maciel. Eu tô indo ali no supermercado. Na fila eu vou na farmácia, vou no mercado. Com certeza. Olha aí, pessoal. Lindo, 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 ó. Né? As flores de Maciel. Ó. Mas, ó. Aí o girassol, eu tô sempre mostrando aqui no Recife. Agora, girassol, a flor de luz. Girassol, né? A flor de luz. Que luz maravilhosa. É. Deixa eu abrir assim para vocês verem de perto a maravilha aqui, pessoal. Ó, que maravilha, hein? Olha. Ó, o girassol, já flor de luz. Olha que lindo aqui, ó. Lindo, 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 né? Pra galera que vai vir aqui se apresentar no Dona Lindu, viu? Top! Uau, que lindo! Olha, isso, maravilha! Já apareceu outros vídeos meus, né? Lindo, lindo, lindo! Frederico, pessoal! Frederico. Cheiroso, Frederico! É um Lorde! É um Lorde, com certeza! Próximo daqui uns dias que vai andar com ele é Sophie Charlotte! Tem Sophie Charlotte agora também, pessoal! Não, tchau, Frederico. Diga tchau. A tia vai lá na farmácia. Tchau, gente. Eu sou o Frederico. Dou um cheiro. Vamos lá. Tchau. Tchau, galera. Deixando aqui, Maciel, com suas flores de Frederico aqui, ó. É, galera, vamos se apresentar aqui no Teatro da Luiz Mendonça, aqui no Parque Dona Lindu. E aí ele tem a floricultura há muitos anos, assim quando eu falo assim, né? Há uns 30 anos já. Há muita gente aqui no Recife casou e ainda casa com a decoração de Maciel. Aqui, ó. Como um girassol, como um girassol amarelo, amarelo. Eu adoro essa música. A Cidade Negra, né? Eu já fiz um shot cantando. Tem lá no meu shot, viu? Eu cantando girassol. Ah, meu Deus, o lenço tá até bonitinho, pessoal. Mas já tá começando a esquentar. Esse lenço aqui. Aqui é o Recife antigo. Que tem aqui. É pintado que eu ganhei no carnaval. E aí, de vez em quando eu boto bichinho, né? Vamos lá. Até a farmácia. Depois é que eu e o marido nós vamos no supermercado comprar meu coquinho. Tem algumas coisinhas que tá faltando para sair de casa. Atravessar ali no sinal onde tem a passagem. Nessa avenida maravilhosa chamada de Avenida Visconde de Jequitinhonha. Vertinho. Como um girassol, como um girassol amarelo, amarelo. E aí o girassol não pode faltar aqui. Qualquer floricultura que a gente passa aqui no Recife encontra. O girassol está começando a chuviscar. Bem fininho. Eu já senti essas nuvens, né? Aqui, ó. Muita chuva, amanheceu com muita chuva. Mas agora são nuvens concentradas. E o sol continua ali, ó. Né? Mas aqui nessa região da praia aqui, forma-se essas nuvens. E aí, começa agora a cair. Então ainda dá para eu continuar com o meu lenço. Né? É aquela época que a gente está esperando.
começa a se arrumar melhor, né? Mas aqui é muito quente. Tem que ter um sinal aqui pra gente atravessar. Tem que ter um sinal, senão fica difícil, né? A gente atravessar assim. Consegui atravessar, o marido agora que conseguiu atravessar. Tem que sair daqui, que aqui é uma pista de bicicleta. Vai. Vamos lá. E aí meu carrinho ali, ó. É o nosso carrinho, né? Ó, carrinho do casal. Eita, uma musiquinha ali. No barco. Eita, ali. Tá jogo passando. Tô tocando um forrozinho. Hello, tudo em ordem? Galera aqui que bota respeito aqui. É o vigilante. Mas ele é o vigilante ali do carro, né? Eita, meteu a frente do carro. Aqui, ó. Meteu a frente do carro, parte de baixo. Na saidinha aqui da garagem, viu? Carro baixo. Tá, né? Ali faz um estrago. Parte uma corrente, né? Onde passa o fluido do freio. Que é isso que eu tô cansando. Eu tô andando, tô cansando. Ah, não cansei na dança, tô cansando aqui, né? Com essa caminhadazinha básica. E não é nem uma caminhada daquelas que eu faço, é uma caminhadazinha. Por aqui. E aí eu continuo sentindo as gotinhas bem fininhas. Eu tô quase pertinho já da farmácia. Deixa esses carros passarem aqui. O marido ali já foi. Aí eu descanso um pouquinho. Galera, já os bares já começando a funcionar aqui. E na segunda-feira é fechado, mesmo tendo sido segunda-feira feriado, mas na segunda-feira mesmo é a galera fecha. Hello, obrigada. Ah, todos os bares aqui no Recife. Ah, eu não sei em outros estados, mas aqui fecha, aí a galera fica sem opção. Mas também já passou sexta, sábado e domingo na farra, né? Esse prédio aqui deu uma restauração, ficou com cara de prédio novo, viu? Ficou até bonito. Ó, prédio antigo. Reformaram, botaram porcelanato branco. E a varanda trocaram, que era grade, botaram vidro. Então, deu um tchan. Aqui tem uma galeriazinha, umas boutiques aqui. Eu nunca vi, eu nunca lembro dessas boutiques. E a gente tá tão focada só em shopping. E aí é daqui pra shopping. Mas o nosso bairro aqui tem... É coisas. É um comércio bom e está crescendo cada vez mais. Setúbal. Olha pro céu, meu amor. Vamos ver como ele está lindo. Ah, a rua Sai Souza. A famosa rua Sai Souza.
Essa rua aqui, ó, a bichinha, é ônibus direto. Tchan, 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 né? É um lugar bom pra morar. Ó, é o ônibus na porta. Olha pro céu, meu amor. Aí eu fiz um shot, pessoal, né, transformando, mostrando o salpicão que eu transformei em sopa. Aí eu usei a música que o YouTube me ofereceu. E foi uma música de um cantor aí que eu gostei, né? É tipo um brega. É tipo Pablo. Tipo Pablo. E aí, direitos autorais, eu fui excluir, né? Mas aí, por que é que colocaram pra gente usar? Eu não gostei não, viu? Eu excluí 600 e tantas visualizações, que aí eu não deixo nos meus vídeos nada. Ah, direitos autorais, mas não pode prejudicar, não, né? Então, mas me ofereceram. Aí eu boto que tá lá. Cansei. Não é um cansaço nas pernas, é um cansaço na respiração, né? Aqui o marido ali na drogaria. Ah. Deixa eu ver. Essa rua aqui agora é só pra cá agora. Foi numa noite igual a esta que tu me deste o teu coração. Dá uma entradinha ali rápido, se demorar demais eu caio fora. Entendi. Aí aqui é 37. Aí, pessoal, o marido vai comprar o remédio pela internet. Aí, é cá. Mais em conta. Ah, vamos voltar. Vamos para o supermercado RN, né? RN. Qual o RN, pessoal? Mudei de caminho. Pelo menos eu passei aqui, nesse canto aqui que eu não passo, né, diariamente. Então, já que eu tô aqui, não fica aquela coisa, mesmo caminho, eu não gosto não. Vamos por aqui, vamos mudar aqui, o supermercado que eu vou é ali do outro lado. Por aqui, aqui, olha, aqui é bem arborizado também, viu? Aqui já é bem no finalzinho, então eu moro lá, pra é lá. Né? Aí a reta aqui, ó, sai no outro canal que tem um outro canal aqui em Boa Viagem. E aí já é no finalzinho, mas é tudo perto. Mas é mais deserto. É, tem uma hora aqui que é mais deserto, que é isso aqui. Academia. Aqui é assim, ó. Né? Academia aqui. Passando por aqui. Hello! Pitadinha. Ali a academia também. A minha família fazia nessa aqui também. Mas tem no shopping também. É a Smart. Só que aí agora o prédio dela tem academia, mas tá pagando academia com academia no prédio. Né? Sentido único. Aqui no meu bairro foram mudados um gatinho. Várias ruas, várias direções, né? Questão exatamente isso. Carro de um lado, carro do outro, vinha, tinha que parar. E aí eles transformaram no sentido único. Agora. Olha o gatinho na rua. Às vezes esses gatinhos são dessas casas aqui mesmo. De apartamento dos prédios. E vende-se esse imóvel. Não é esse imóvel, são vários imóveis aqui. Complex. Complex. Ó, ao mesmo tempo assim, ó. Eu já tô esbaforindo, como a gente diz aqui, né? Já tô começando
precisar de ar, pessoal. Olha lá. Pra lá, já estamos bem pertinho daqui do supermercado. A folha que cai. Ah, dos pés de amêndoa. Quentinha, almoço comercial. E tem um suco bravo. Tá animado aqui o negócio. Ali é o canal que eu falei. Ali tem um canal. É um canal com avenida. Ai. Ai. É isso aqui. Carro aqui nas minhas costas. Aqui, pessoal. Aquilo ali. Faz um sol. Ruazinha movimentada. É que esse povo vai. O mesmo lugar que eu vou, é? Aqui, atravessar. Cheguei, pessoal, do supermercado. Ah, agora eu vou encerrar esse vídeo aqui. Cansado. Algum comida demais, né? Comida de milho, engorda. Vai chegar no supermercado, é isso aí. Já vou fechar aqui. Não vai ficar muito longo esse vídeo.